Fala pessoal, bem-vindo de volta ao canal. Dessa vez trazer um videozinho sobre um produto que eu comprei na internet e que, bom, é uma das melhores relações custo-benefício que eu vi nos últimos anos. Bom, como vocês já perceberam no canal, eu tenho me dedicado um pouco mais à parte de informática nesse meio tempo. Não tenho trazido muito conteúdo para vocês sobre isso, né? Até porque a temática do canal não é exatamente essa. Não tem sido, né? Mas eu acho que esse é um vídeo bacana porque, cara, dificilmente você vai encontrar algo brasileiro, um produto brasileiro com um custo desse e uma qualidade dessa. Então, assim, realmente me impressionou bastante, tá? Tô falando do teclado Pichau P531 e especificamente esse que eu tenho aqui utiliza switches Outemu Red, tá? Então esse vídeo vai ter uma temática mais para falar da parte de funcionalidade de digitação, de som e enfim de parte sensorial do que de fato as coisas que normalmente o pessoal fala por aí sobre iluminação e outras coisas, tá? Muito bem, o tecladinho é esse, tá? O que eu achei muito legal desse teclado quando eu comprei ele, quando eu decidi comprar ele? Eu usava um teclado normal de domo de silicone, né? Da Microsoft. E cara, tava cansando demais os meus dedos, tá? O negócio já não era novo, tá? Não estava sendo agradável. E aí eu fui atrás para pesquisar um teclado que fosse realmente bom, tá? E aí eu fui apresentado ao mundo dos teclados mecânicos, né? Então eu comecei a ver que, número um, o teclado mecânico é muito caro, é uma peça cara mesmo, tá? E número dois, que existem várias opções de switches, né, aí no mercado para você escolher para o seu teclado mecânico, tá? Então eu já tive contato com alguns teclados da Razer, tá? Então alguns que eram de fato mecânicos, outros que eram um misto de mecânico com domo de silicone, né? Ou domo de borracha, chama como você quiser, tá? Então uma coisa que eu queria era um teclado que fosse gostoso de digitar, que fosse rápido, e que tivesse uma construção extremamente boa e me permitisse fazer reparos, tá? Porque a coisa que mais me dói é quando um teclado dá problema em uma tecla ou duas, que são teclas muito importantes, e não existe possibilidade de você reparar aquilo e você ter que jogar um teclado todo no lixo. Tá? Isso me dói muito, de verdade mesmo. Não tô exagerando aqui, tá? É uma coisa que me deixa realmente triste, tá? Então eu queria algo que eu pudesse reparar, tá? Então, quais são as grandes vantagens desse teclado aqui? A começar pelos switches, tá? São os Outemu Red, como eu tinha falado para vocês. Os Outemu Red, eles são switches lineares, ou seja, eles não fazem barulho, tá? Eles não têm o clique, eles não são táteis, então eles são lineares, tá? Então vocês veem aí mais ou menos como é que é o barulho deles. Para mim é muito agradável, tá? Então eu recomendo que vocês coloquem o fone de ouvido para poder ouvir direito, tá? Então é bem linear mesmo. Então
para mim foi uma coisa muito legal quando chegou aqui. Eu comecei a digitar e eu tive não só a sensação tátil dele ser muito suave, como o barulho me lembrou muito os dos teclados Macintosh da década de 90, né? Eu aprendi, para quem não sabe, eu aprendi a mexer em computador em 1994, tá? Assim, eu sou velho pra caramba. Com computadores Macintosh, primeiro, antes de ir para os PCs. Esses teclados da Apple, daquela época, eu inclusive tenho alguns aqui guardados, eles eram mecânicos e eles tinham mais ou menos esse barulho. Tá? Outra coisa que eu adorei nesse teclado, ele é feito de alumínio. Tá? Do lado, a parte de baixo dele é toda em plástico, tá? Mas é um plástico de boa qualidade. Mas em cima ele é feito de alumínio, tá? E ele tem esse friso aqui que eu gostei bastante. Tá? Por que isso é importante para mim? Porque isso traz peso ao teclado. Então, na hora que você vai digitar, ele não se move do lugar, tá? Ele não se move, ó. Ó, a mesa tá mexendo, ó, e ele não sai do lugar, tá? Ele tem aqui atrás, ele tem aqui a inscrição, tá? P51, tem os pezinhos e tem borracha, né? Então embaixo. Isso foi bem legal de observar, porque ele gruda bastante na mesa, né? Outra coisa que eu achei legal também porque aqui nós temos 4 luzes, né? E aí, bom, aqui é o Numlock, né? Scroll Lock, o Caps Lock e o W. O que é o W? Né? O W você vem em FN, tá? Deixa eu ver se eu... Ó, FN mais Windows e ele vai travar aqui, tá? Ele vai acender a luz. Para que isso? Na hora que você estiver jogando, ó, tá vendo? Não vai. Para que você não acesse o atalho Windows sem necessidade, tá? Então, ó lá. Na hora que eu tiro, ele volta a funcionar. Tá? Então isso é bem legal para quem joga. Tá? O cabo trançado, tá? O cabo trançado bem grosso, tá? Vem com um velcro, tá? Então achei isso muito bom. E a ponta é banhada a ouro, tá? Então assim, bem legal. Com relação à durabilidade, tá? A Otemu dá uma garantia aí de mais de 1 milhão de cliques por switch, o que, né, convenhamos que é bastante. E se você detonar um switch, esse teclado, o P531, é o único dos 3 teclados da Pichau que permitem você trocar o switch sem soldar nada, sem fazer nada. Você simplesmente tira ele tem um encaixe e você coloca outro no lugar. Tá? Lembrando que os switches Otemu são fáceis de você encontrar no mercado brasileiro, tá? Não são caros, são fáceis de encontrar, então assim, você não vai ter dificuldade caso alguma tecla dê problema. Tá? Em termos de qualidade, eu vi um review no site Adrenaline, onde eles dizem que os switches Otemu não tem tanta qualidade porque eles estão produzindo muitos switches e aí o controle de qualidade acabou caindo. Tá? Não observei double click, não observei nenhum tipo de problema no teclado que me fizesse achar que ele é de alguma forma inferior a qualquer outro tipo de teclado mecânico que eu tenha metido a mão ao longo da minha vida. Tá? Não tem nada.
tá, que diga que seja ruim. Tá? Não achei... tudo bem, eu não tenho um teclado com switch cherry aqui para poder comparar, mas eu tenho alguns Razer aqui e eu já comparei, cara, sinceramente, para mim, tá? Não é porque eu comprei esse teclado para mim, mas eu acho esse teclado superior aos Razer, tá? Ele é realmente muito mais gostoso para jogar e muito mais gostoso para digitar, tá? É realmente um prazer digitar nesse teclado, tá? Bom, em termos do que todo mundo diz, né, que você pode ver aí em vários lugares, esse teclado tem vários modos RGB, tá? Ele utiliza RGBs, LEDs RGBs SMD, tá? Então eles não são tão fáceis assim de trocar, mas não é nada impossível caso você precise trocar eles. Eu acho que você consegue encontrar aí no mercado para reposição, tá? Tem vários modos de iluminação, tá? Você pode configurar inclusive tecla por tecla, tá? Então vou mudar aqui, ó. Você consegue mudar pelo próprio teclado, tá? A cor, e você pode mudar aí o efeito que você quiser, né? Aqui pelo teclado. Esse aqui foi um que eu configurei para jogo, tá? Todo branco, só as teclas de movimentação em vermelho, tá? Então você pode criar coisas no programa deles lá que você baixa e pode deixar salvo aí na memória do teclado, tá? Então, só para que vocês vejam aí que tem vários efeitos. Tem outros, esse aqui é muito legal, tá? Esse aqui, quando você bota em verde, vira o teclado do Matrix, né? Então, basicamente é isso. Voltei para o que estava antes. Basicamente é isso, tá? Então, tem alguns vídeos falando sobre esse teclado na internet, mas eu acho que o pessoal foi fazer com um apelo mais mercadológico, ou enfim, eu acho que não tinha ainda um vídeo desse com alguém na calma para explicar um pouquinho sobre o que é isso. Para eu fechar, eu gostaria de falar das keycaps, tá? Então, isso é uma coisa importante passar para vocês. É o seguinte, galera, esse é um teclado ABNT2, tá? Por ele ser um teclado ABNT2, ele tem essa cedilha e tem o Enter aqui nesse formato curioso, né? Que não tem nos outros teclados. Ou seja, você não vai ter keycaps de fácil acesso, tá? Pelo menos não essas duas aí, tanto do Enter quanto do C cedilha, né? Ou do cedilha, enfim. Então tenha isso em mente, tá? Porém, as keycaps são muito bem feitas, tá? O que é keycaps? As keycaps são as teclas, tá? São as teclinhas. Mas, se você quiser trocar, você consegue botar qualquer keycap aqui em cima, tá? Aqui os Ultemu são compatíveis com os outros switches. Então, você pode comprar aí um kit de keycap, tá? E botar no seu teclado e apenas não trocar a tecla aqui de Enter e de cedilha, tá? E aí você troca todas as outras, porque todas as outras você vai encontrar por aí, tá? As keycaps que vêm com ele são keycaps de boa qualidade, tá? São aquelas de injeção dupla, então elas não vai desaparecer a impressão aqui das coisas, não vai desaparecer nada, tá? Não é impressão, as letras não vão desaparecer com o tempo, tá? E vai demorar muito e muito tempo para tua tecla ficar com aquele aspecto meio polido, tá? De tanto você usar, você gastar aqui, tá? Então, basicamente é isso, tá?
tudo isso que eu falei para vocês tá saindo a menos de R$300, tá? Então, assim, só pelo fato de ser RGB, a BNT2 e ter switches decentes, já valeria a pena. Mas aí tem outras coisas, como a construção em alumínio, como o cabo trançado, como o conector banhado a ouro, enfim, que, cara, tornam esse produto aqui a opção, tá, de teclado ABNT2 mecânico aqui no Brasil. Tá? Então, parabéns para a Pichau, que não está me pagando absolutamente nada por esse vídeo, tá? Mas deveria. Mas assim, parabéns, vocês acertaram em cheio em um produto para o mercado nacional. E assim, eu não faço vídeos de produtos assim à toa aqui no meu canal. Então, se o negócio é bom, eu vou fazer o vídeo. Se o negócio não for bom, cara, eu não vou gastar meu tempo falando para uma câmera e eu pondo um vídeo para falar que um negócio é bom quando ele não é, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, dá aquele like. Se gostaram mais ainda não estão inscritos no canal, se inscreva e compartilhe. A gente se vê no próximo vídeo. Falou.